Olá, muito boa noite, perdão. Começando mais um programa coletivo de imprensa para você nesta quinta-feira. Sempre o nosso encontro marcado para falarmos de assuntos interessantes, sobretudo. E hoje nós vamos falar de um assunto que interessa muita gente, é a saúde mental. Qual é a nossa preocupação nos dias de hoje? Como nós, a cada dia, estamos nos preocupando com o que pode nos deixar melhores, né? Enfim, muitas coisas são ditas e reditas. E hoje a gente vai estar mais uma vez abordando esse assunto. Nós vamos falar sobre o nosso estresse do dia a dia, sobre a depressão, sobre como nós vamos viver daqui para frente, estamos vivendo com esta correria do dia a dia. O programa coletivo de imprensa, que tem a sua participação, está entrando no ar. Muito bem, nós convidamos para estar conosco hoje neste programa coletivo de imprensa, Dr. Álvaro Ribeiro, também milita na área médica, e também Dr. Antônio Danelon, psicólogo, para estarmos durante uma hora e meia falando de vários assuntos. O nosso entrevistado de hoje, Dr. Luiz Fernando Paulin, psiquiatra aqui em Bragança Paulista, e nós, com a sua participação, estaremos falando e fazendo esse programa com a sua contribuição. Dr. Luiz Fernando, muito boa noite, seja bem-vindo ao programa Coletivo de Imprensa. Boa noite, é um prazer estar aqui novamente. É sempre muito bom poder estar compartilhando com vocês temas importantes relacionados à saúde mental. Como que anda o dia a dia? Chega o final de ano, as pessoas estão mais tranquilas ou o estresse já está passando o limite já para esse ano? Eu acho que o dia a dia das pessoas, evidentemente, depende de cada um, de como cada um vê a sua própria vida, a sua própria existência, as relações de vida. Agora, evidentemente que todo final de ano leva as pessoas, quando a gente pensa na coletividade, a estarem um pouco mais ansiosas, um pouco mais tensas, porque é a situação, né, Antônio? Cada um de nós faz um projeto para o ano, um projeto de vida, onde a gente tenta, nesse ano, completar e contemplar aquilo que para nós é importante. Muitas vezes nós conseguimos encontrar a delimitação desse projeto, outras vezes não. Outras vezes gera uma certa frustração em cima da impossibilidade de fazer aquilo que nós pretendíamos no início do ano. Muito bem. Hoje tem bastante coisa para a gente estar aqui conversando, Dr. Luiz Fernando Paulin, com a sua contribuição. Seja pelo telefone 0 operadora 11 22770905. 0 da operadora 11 22770905. Você pode participar conosco, se preferir, também pelo e-mail, tá? Tá aí na telinha, tá, para você, coletivadeimprensa@altioratv.com. Participe conosco hoje, aproveitando o Luiz Fernando Paulin conosco, psiquiatra. Vou começar com o Álvaro Ribeiro hoje. Álvaro, boa noite, seja bem-vindo conosco. Um assunto que a gente sempre gosta de estar conversando, a gente conversa sempre, né, nos jantares, enfim. Hoje é um bom momento para a gente estar discutindo várias ideias e para ajudar pelo menos um pouquinho quem está lá fora. Obrigado ao teu convite, né? Queria agradecer também aos telespectadores. E a gente vai procurar aqui, hoje até em off conversava com o Dr. Paulin, as outras oportunidades que nós tivemos de entrevistá-lo, a gente se baseou muito em doenças, em medicação, e hoje eu vim aqui com uma proposta nova para essa entrevista com ele. Uhum. Primeira coisa, a gente às vezes fala muito da parte de intervenção, do tratamento, e não vê a parte da prevenção, o que se pode ser feito para se evitar que o paciente chegue àquele quadro. Hoje em dia, as famílias, Dr. Paulinho, a gente vê a degradação da família. E as famílias, pais e mães, se separam. E as crianças, na mais tenra idade que a gente vê por aí, ficam no meio de uma briga. Uma briga por dinheiro, por pensão. A mãe que não deixa o filho ver o pai que não quer pagar a pensão. Essa bagunça toda, a degradação da família. Para quem vive esse tipo de problema familiar, com filhos na idade dos 6, 5, 7 anos de idade, qual conselho que o senhor daria para essas famílias, para esses pais e mães, mães que usam os filhos, às vezes, como um cheque nominal para pedir a pensão, e pais omissos? O que o senhor daria de recado para que eles evitassem lá na frente um mal maior? Pois é, Álvaro, pergunta complexa. Eu acho assim, a primeira coisa é a gente pensar um pouco a respeito do conceito do que é família.
Né? Quer dizer, hoje, em pleno século XXI, nós temos estruturas familiares que vão se modificando. Eu acho que, mais do que ter aquela figura tradicional do pai, da mãe e dos filhos, se caracterizando enquanto uma estrutura familiar, o que eu vejo como fundamental é o afeto. Quer dizer, a questão afetiva, a questão da relação afetiva entre as pessoas, eu entendo que seja o ponto fundamental dessa estrutura que nós chamamos de família. Que essa estrutura pode ser feita com pai, mãe, filho, como pode ser mãe, filho, mãe, avós, filho, pai, avós, filho, tios, enfim, não importa. O que importa é que tem que predominar a relação afetiva. E eu acho que aí há algumas questões que nós temos que pensar. E, evidentemente, Álvaro, esse é um tema muito profundo, que talvez a gente não consiga contemplar todos os aspectos. Mas eu chamaria a atenção de algumas coisas. Por exemplo, as pessoas que hoje optam por ter filhos, elas estão preparadas afetivamente? O relacionamento dessas duas pessoas é um relacionamento estável? É um relacionamento que se propõe se manter efetivo, frutificar? O que, que as pessoas esperam quando elas optam por filhos? Né? Eu até quando eu coloco as pessoas, estou colocando no plural, porque ter filho é uma relação plural, é uma relação de duas pessoas. Né? Então, a gente tem que sempre lembrar desse aspecto. Não é o fazer o filho, mas o criar. Qual é a perspectiva, por exemplo, de uma jovem quando engravida? A perspectiva dela é ser mãe? Ou a perspectiva dela é garantir um relacionamento no qual ela se sente imatura, ela se sente insegura e ela acha que a presença de um filho vai garantir, por exemplo, a figura do pai? Qual é a expectativa desse jovem? É provar a sua masculinidade? É ter um momento de prazer com essa mulher? E depois, como é que ele vai assumir esse papel de pai? Ele tem estrutura para tanto? Então, essa situação ela é muito difícil, ela é muito complexa. Ela realmente é uma situação que vai trazer, obviamente, reflexos no futuro para essa criança. É claro que também nós temos que analisar e avaliar que muitas vezes aquela estrutura familiar tradicional de pai, mãe e filhos não garante estabilidade no futuro para ninguém. Muitas vezes a gente vê relacionamentos conjugais, relacionamentos familiares, que eles, infelizmente, também estão falidos. A manutenção de um casamento, muitas vezes, onde há falta de afeto, falta de amor. Isso reflete nos filhos. Né? Então, o que eu acho que as pessoas têm que ter é o bom senso de, a partir do momento que optaram pela existência de um filho, darem a esses filhos a melhor condição possível de viver. E esses pais têm que ter a sensibilidade de perceber como esse bem viver, eles, enquanto pais, podem participar. É esse o ponto que eu acho central. Muito bem. Doutor Antônio D'Avelão conosco. Doutor Fernando, Luiz Fernando Paulinho. E o assunto a gente já viu que começa muito interessante. Muito bom, muito boa noite, Antônio Carlos, boa noite, Álvaro, boa noite, professor, meu querido professor, professor Luiz Fernando Paulinho. Duas perguntas, professor. Quem consulta um psiquiatra é louco? Essa é uma questão. A outra questão, o Brasil é o campeão mundial do uso de ansiolítico. O que, que está havendo com a psiquiatria do Brasil ou com os psiquiatras que só prescrevem? A papoterapia funciona para psiquiatra ou só fica na base do psicólogo mesmo? Pois é, Tânia, bom, eu acho que temos aí dois aspectos fundamentais. Primeiro, eu me recordo, eu sou psiquiatra há algo em torno de 23 anos e eu me lembro que quando eu comecei a psiquiatria, muitas vezes eu me deparei com pacientes que chegavam no consultório e pensavam que estavam indo em outro especialista que não o psiquiatra, porque a leitura que se fazia era exatamente essa: só vai ao psiquiatra quem é louco. Né? Felizmente, nesses últimos anos, esse conceito mudou. E isso, eu acho assim, que tem um papel preponderante
preponderante, fundamental à mídia. Quer dizer, programas como esse que nós estamos aqui fazendo, uma série de programas que destacam a questão da saúde mental, foi modificando essa leitura que a população fazia em relação ao psiquiatra. Quer dizer, as doenças mentais, as patologias mentais, são patologias que muitas vezes incidem numa população bastante significativa e que não significa necessariamente loucura. Então, nós temos vários quadros que ocorrem nas pessoas que vivem normalmente, que vivem tranquilamente, que trabalham, têm sua família, têm o seu lazer, mas que podem sofrer de patologias mentais e que procuram o psiquiatra para se tratar. Então, o psiquiatra, ele cada vez mais é médico de uma população geral que necessita de cuidados do que necessariamente médico de loucos. Você traz um outro ponto muito importante, que é o quê? Será que nós não estamos medicalizando o sofrimento psíquico e muitas vezes deixando de tratar esse sofrimento psíquico de outra forma, como por exemplo a psicoterapia? Então esse é um dado importante. Quando a gente vê, por exemplo, o Rivotril é o remédio mais prescrito no Brasil, não é o remédio psiquiátrico, é o remédio mais prescrito no Brasil, quer dizer, você prescreve mais Rivotril do que Dipirona, né, do que AS, alguma coisa está errada. Então, nós temos que pensar um pouco a respeito disso. Por que que nós estamos medicalizando as pessoas tanto com Rivotril? E por que também as pessoas procuram resolver o seu sofrimento psíquico tomando um comprimido de Rivotril? Quer dizer, é uma relação bilateral. É uma fuga ali. Pode ser uma fuga. Quer dizer, é muito mais fácil eu tomar um calmante que me anestesie do que, por exemplo, eu ir a um psicólogo ou ir a um psiquiatra e enfrentar o meu problema. É um outro dado interessante, o crescimento significativo dos chamados antidepressivos. O mais clássico deles é a fluoxetina. Quer dizer, por que será que tanta gente toma fluoxetina? Claro que há indicação para tomar medicamentos antidepressivos. Mas, por exemplo, será que nós estamos deprimidos ou nós estamos infelizes? E qual a diferença da depressão para a infelicidade? Quer dizer, eu muitas vezes me deparo com situações onde eu estou infeliz. Como é que eu vou resolver esse problema? Enfrentando o problema ou tomando fluoxetina para me sentir anestesiado diante dessas situações? Então, essa questão é muito importante. Claro que há necessidade de medicar algumas situações, mas muitas vezes a medicação não é o ponto final da história, é apenas o ponto inicial. Okay.